20 estamos tentando entrar e os meninos estão arrumando alguma coisa. A gente tava arrumando o YouTube. YouTube, os meninos estão arrumando o YouTube. Acabamos de entrar no YouTube. Na verdade, a gente fez uma besteirinha aqui. Tava normal no YouTube, mas a gente acabou fechando sem querer e tá. Acabou de voltar. Agora é pra tá tudo certo. Ok. Então, foca na tia. Boa noite, amores e amoras. Bem-vindos à minha, sua, nossa casinha de bonecas. Tudo bom? Gente, que semaninha complicada, né? De vocês também, tá? A nossa tá uma loucura. Eu tô tentando ver vocês e ver aqui. Meninas, hoje nós vamos fazer uma live bem rapidinha. Vamos chegar aí a 500. Cadê 500? Cadê 500 compartilhamentos? Cadê 500 pessoas na live pra liberar o projeto? Seu pai já criou o link? Acho que não. Não sei. Pergunta pra ele. Deixa eu perguntar pra ele. Que o Fernando veio ajudar a gente a entrar, mas teve que ir embora. A gente tá sem o Fernando essa semana. Tá bem complicada. E deixa eu ver com ele como é que tá o link aí pra liberar o projeto, pra deixar tudo prontinho. Tô vendo com ele agora. Tá? Meninas, nós vamos fazer a Melinda. A Melinda... A Melinda é um projeto que você monta três bonequinhas com ela. A Melinda costureira, a Melinda tricoteira, bordadeira e a Melinda pintora. Hoje nós vamos fazer a Melinda pintora, tá? A parte de madeira tá aqui na mesa, não sei se vocês conseguem ver, tá aqui perto do meu negocinho. Ela tem a cestinha, ela tem a palheta onde você coloca as tintas, ela tem os pincéis, então, que tanto decora aqui, quanto que vai na mãozinha dela. Você não tá mostrando, calma aí, o que tem tá? Que mostrar aqui? Aqui é a parte de madeira. Ok, tô mostrando a parte de madeira agora. Tá, então como é que eu pensei essa coleção das Melindas? A tricoteira, ela tem um copo, uma cestinha pra polir, uma cestinha decorativa, o bolso pra você colocar agulha de tricô, de crochê, o copo pra colocar agulha de tricô. Hoje nós vamos fazer a pintora, que ela tem um caixotinho, que daqui a pouco o Vinícius mostra ali, tá? Nesse caixotinho aqui eu usei pra pôr tinta. Ela tem a palheta de madeira com os pincéis que a gente vai usar ali para decorar também. E ela também tem a base e um copo pra gente colocar os pincéis. O Vinícius vai trazer pra cá, ó, Vini. E aí, ó, aqui vocês estão vendo agora, pintado então, ó, com os pincéis, a caixinha com as quatro tintas, a madeira dela, o copo aqui com os meus pincéis. E todas as Melindas têm os aventais cheias de bolso, que dá pra você colocar na costureira. Eu decorei com acessórios de costura e tecidinhos. Então, a canetinha, a marca-texto, a desmanchador de costura, a tesoura pequenininha, dá pra pôr avental. Ah, olha, coitada da outra, tá caída lá atrás, Vini. Foca mais aqui, porque ela tá feia, parecendo. Ah, tá... Vai horrorosa, tá desarrumada. A tricoteira põe agulha de crochê. E aqui em cima você põe agulha de tricô, tá? É. E a pintora você pode colocar acessórios de pintura. A montagem delas é praticamente a mesma. A grande diferença entre elas, tá? É os aventais. Então, cada uma tem um avental. E cada avental é costurado e montado de um jeito. Beleza? Essas bonecas, então, como vocês estão vendo, ela fica fixa. Vou esperar o Vini aqui. Ele tá tentando já ajustar fundo esse feio. Olha que tá feio esse fundo. Que bagunça. Já estamos em você. Olha que horror. Misericórdia. Eu tô vendo a tampinha. Eu só consigo enxergar a bagunça, gente. Não consigo enxergar mais nada. A pessoa tem problema, tá? Então... As três Melindas são bonecas cones, são cone dolls, tá? Tipo cone doll. Então, eu fiz um cone, tipo peso de porta. Aqui, a gente vai colocar um saquinho daqueles de congelar com areia. Eu coloco areia de gato, que é limpinha, tá? E aí, aqui, eu venho e termino de encher com enchimento, tá?
por que que eu optei por essa base? Porque ela fica firme, ela estabiliza a minha base de madeira, então depois nós vamos colar na base de madeira, tá? E ela não vai sair do lugar, tá? E aí, você consegue deixar um peso também. Então, se você encher a sua plaquinha, a sua melinda de tralha, ela não vai ficar virando, porque a areia ajuda a dar um pezinho aqui. Por isso que eu optei por fazer ela assim, tá? Mesmo sendo uma cone doll, eu fiz um saiotinho pra ela. Ok? Meninas, pra avisar, tá? Só pra atualizar vocês, nós temos... 6 kits de Melinda disponíveis, tá? E aí, como eu ando muito boazinha, esses kits todos eu vou mandar com o rostinho pintado pra vocês, tá? Só que são só 6, já estão costurados, não tem caixa costura comigo, é nesta cor original, tá? E aí eu quero ver se a gente faz aí um costuras e babados, a gente fazendo os aventais delas, tá bom? Pra quem não pegou a aula do Ateliê na TV, eu fiz a Melinda Pintora lá com o Dotan, mas já faz bastante tempo. Mas foi no início da pandemia, acho que já faz um ano. E aí, tá meio difícil de achar a live. Eu acho que o Fernando não conseguiu botar no nosso site também. Tá? Projetinho free daqui a pouquinho. Já estou providenciando, gente. Oi, Pedro. Já o link vai estar disponibilizado. Paciência, que hoje tivemos vários probleminhas técnicos. Hoje vem. Eu juro pra vocês que a gente tava com tudo pronto pras 8, mas a gente acabou fazendo besteira aqui do nosso lado, né? Enfim, deu caca. Deu caca, mas deu tudo certo. Meninas, o kit eu acho que está no site, eu não sei se o Fernando tá escutando. Para atualizar, são 6 kits disponíveis, tá? Com rostinho pintado, vai toda a parte de madeira, ok? Primeira pergunta. Segunda pergunta, os mascotes já foram por e-mail, tá? Já foram enviados todos. Quem ainda não recebeu, dá uma olhada na caixa de spam. Se não achou, manda um e-mail lá pro Fernando no atendimento, que ele já responde para vocês e já manda. Beleza? Anne, nós estamos começando agora, fica tranquila. Chegou atrasada, tem nem 5 minutos de live ainda. Não, fica tranquila. Ó, então, qual que é a altura do meu saiote? O meu babadinho de bordado inglês, ele tem que ficar aqui arrastando o chão pra ela aparecer. Tá? Cabe sim, Mayara. Pra aparecer, tá? Então, pra não aparecer, meninas, vamos lá, deixa eu focar aqui, o Vinícius vai conversar e eu vou focar na aula. Um segundo, vai, repete, só que agora você fala direito. Ok, meninas, então vamos lá. O saiote, qual é a altura dele? Ele tem que ficar aqui, ó, arrastando no chão. Porque ela é uma cone doll e vai ficar colada, mas eu não quero que apareça a base do corpo dela, eu quero que tampe. Tá? E pro vestido também, não cobrir o meu saiote, eu deixo aqui o meu bordado inglês fazendo essa decoração embaixo. E aí eu venho e amarro ele na cintura. Chulei ele aqui na cintura, se você quiser mostrar aqui na lateral, Vini. Deixa eu trocar a câmera então. Ok. Estou trocando, só que eu acho que não tá mostrando a parte aí de cima. Tem que levantar um pouquinho ali a câmera, calma aí. Não tá pegando? Não, porque essa boneca ela é bem alta, né? Então... Meninas, é pra tá no site, né? Sim. É que como eu falei pra vocês, essa semana, ontem a gente não conseguiu fazer. Resolveu. Resolveu? A gente não conseguiu fazer porque o Fernando tá trabalhando muito, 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 muito. Tá? Então, eu não sei nem como é que ele já cadastrou. Eu sei que tem 6 kits costurados. Meninas, Leda, eu não tenho os acessórios de madeira. Eu só tenho a base e o copo. A cestinha, esses acessórios aqui, ó, que acompanham ela, esses daqui, vou mostrar aqui nessa câmera. Eu não tenho, eu só tenho para os meus 8 kits mesmo. Tá bom? Infelizmente, eu não tenho, a gente não tá conseguindo cortar mais nada. Então, ó, amarrei ela aqui num chuleadinho, vou dar 3 nozinhos, tá? Bem apertadinhos e vou arrematar, ok?
É meio caos aqui. Não, atingido as metas aí. Pedro, eu vou mostrar a ciranda amanhã, mas eu tô louca pra mostrar a Mia. Eu acho que eu vou chamar ela de Mia, não de Mari. Tô louca pra mostrar a Mari. Tô desesperada. Mari ou a Mia, não sei. A gente Mari vai ou escolher. Mia? Não sei. Daí, meninas, ó, vou colocar aqui o vestidinho dela, tá? O vestido dela, esses dias tinha uma querida que tava acompanhando a gente. Ela tava com muita dúvida de como fazer esse vestidinho. Ela falou, Clau, essa medida mesmo? Então, ó, vou virar aqui do avesso pra vocês. O peito dela, se eu não me engano, é 10 por 23, 10 por 25, tá? Dobra ele no meio, aqui é a dobra do tecido, onde eu chuleei ele aqui em cima, tá? E aí que você costura a saia. Faz uma barra simples, tá? Simples, simples, simples. E aí a gente vai posicionar ela aqui em cima. Qual a altura, Clau? Ela fica assim, ó, tampando. Vou deixar aqui pra trás o meu nozinho. Ela vai ficar aqui, você vai deixar aparecendo o bordado inglês, tá? E ele quase rente aqui o chão. Dá aqui em cima uns 3 dedinhos de pescoço, tá? 3 dedinhos de moça no pescoço. 3 dedinhos de moça. Vocês vão ver, vou mostrar pra vocês. Eu tava com bastante dificuldade, eu tenho cortado muito essa semana e enchido bastante. Eu tava com muita dificuldade pra encher aqui em cima, ó, no pescoço. Então, eu fiz aquela cirurgia que eu já mostrei pra vocês. Enchi tudo lá embaixo, tá? Tudo, tudo, tudo. Devanil, eu tô falando nisso. Ó, eu enchi toda ela aqui, deixei ela bem durinha. Tava com dificuldade de deixar aqui duro. Abri um buraquinho e terminei de encher por aqui. Eu também não tava conseguindo, mesmo com enchedor grande, como ela é uma boneca alta, eu não tava conseguindo entrar lá. Tá? Boa noite pra Alemanha, boa noite pra Bogotá. Então a solução foi fazer outro buraco em cima. Sim. Entendi. A solução foi fazer outro buraco em cima pra encher por cima mesmo. Oi, Adriana Moreira, eu não entendi. Então, ó, amarrei aqui. Isso daqui vai vir aqui pra trás. Observem bem que eu coloquei o vestidinho, então, saiote, vestido. E agora que a gente vai colocar o bracinho nela. Então, o braço é por cima. Mãe, quanto que tá o kit? Eu não sei. Não sabe. Ok. Eu não sei se é 175 ou 165, já com o rosto pintado e toda a parte de madeira. Mas eu não sei, não. Mas, gente, tô apaixonada pelas bonecas que eu vou lançar amanhã na ciranda. Tô enlouquecida com elas. Apaixonada. Eu queria fazer a Mari pra vocês amanhã. Porque apesar de ser ciranda, e eu vou contar umas coisas, né? Assim, a gente não tá conseguindo tricoline, não tá conseguindo pele, tá difícil pra chegar hair. Tá um caos. Eu vou liberar umas coisas amanhã pra não cirandeiros, tá? Sei, eu tenho certeza que vocês vão enlouquecer, porque eu estou enlouquecida, tá? O que que a Karina perguntou? Que eu perdi? Como é que eu também perdi, que eu tava gerenciando aqui o negócio. Tá, pede pro seu pai falar. As novas cirandeiras... Claudinha, coloca areia no corpinho? Coloca areia, saquinho. Põe um saquinho daquele de congelar com um pouquinho de areia. Eu gosto de usar areia de gato, tá? Areia de gato? É, sabe quando você compra areia de gato? Mas aquelas areias de gato de sílica, aquelas brancas? É, não precisa ser a sílica. Eu falo areia de gato porque você não tem material pra construção, areia de gato já vem limpinha, né? Você sabe que areia de gato, você sabe que tem mais de uma areia de gato, né? Sim, mas aquela é a mais baratinha. A mais baratinha, mas não é a sílica. Bem-vindas. Então, Maria Candeias, vamos abrir aí e fazer uma cirurgia na cervical. Bem-vindas, Luciana Belafarte, bem-vindas para entrar na ciranda, meninas. Amanhã eu explico direitinho, mas é pelo site, adesão. Areia de aquário também é legal, meninas. É que para eu achar aqui perto é mais fácil de gato, mas qualquer areia, tá?
Ó, então assim, ela tá certinha. Vamos entrar aqui embaixo, tá? Embaixo desse alfinete, eu vou costurar o bracinho na BCG. Porque se eu não costurar ele na BCG, deixa eu pegar um paninho aqui pra eu empurrar. Ai, que agonia de ver você enfiando esses alfinetes um de cada lado. Se eu não pegar ele aqui na BCG, na vacina, pra baixo do alfinetão, eu não vou conseguir engatar a minha manga, tá? Dá pra pôr areia de aquário, sim, areia de construção. Desde que esteja limpinha, né? Dá pra pôr sim, tá? Gente, como que você não se fura? Às vezes eu me Eu furo. tô vendo você enfiar a mão nessa agulha. Nossa, Não, que não vou agonia. enfiar a mão na agulha. Gente, vocês foram repetir o que ela tá fazendo, toma cuidado. Gente, pera aí. Seu pai liberou o kit no site? Deixa eu ver. Ainda não. Fala pra ele, Pera Meli. aí, não sei, calma aí, deixa eu perguntar, eu não Tá. perguntei. Hoje o Vini veio ajudar a gente. Quarta-feira ele tem matemática. Como é que é? Cálculo, né? Matemática financeira. Matemática financeira. Ele respondeu que não. Ele vai conseguir fazer isso agora? É, ele vai me responder. Eu não preciso perguntar para ele porque ele tá lendo. Porque ele tá Que as lendo tudo. meninas estão enlouquecidas. Calma, gente, tá difícil. Meninas, Fernando vai colocar o link Já foi difícil entrar em live hoje. Imagina Hoje agora. foi. Imagina agora pegar o link. Calma, calma, respira. O pessoal técnico aqui tá com dificuldades técnicas. Gente, essa semana foi uma loucura. Relaxou, relaxou, vai dar tudo certo, eu prometo. Sem ansiedade, eu sei que a quarentena tá Ó, complicada, pandemia. passei quatro voltinhas aqui. Já tá bom, tá? Mari Pressoto, daqui a pouquinho o Vinícius mostra a peça de novo pra vocês. Acho que eu vou arrematar aqui enquanto eu tô arrematando. Quando você tá arrematando, eu mostro a peça, O né? Fernando mostra a peça. Ele é um organizador de mesa. Você coloca os pincéis na A caixinha. peça é essa aqui da direita, né? Não, a peça é essa daqui. Ah, tá, perdão. Tá? Pronto, tô mostrando a peça. Tô mostrando a boneca inteira, né? Você quer que eu foco na peça em si ou deixa na boneca? Não, mostra a boneca aqui, ó. Ela tem aqui a caixinha organizadora para Ok, você vou dar o guardar zoom. os seus pincéis. Ó, o zoom. Tá? Aqui para você colocar as suas tintinhas. E aqui para você colocar pincel, para você colocar boleador, para você colocar as coisas que você precisar aqui. Ok? Dá para colocar um monte de coisa. Ok, vai arrematar agora. Vou tô arrematando. Vai arrematar que você tá mostrando os negócios da boneca e parou de arrematar. E ela fica muito linda. Como ela vai colada nessa base de madeira para estruturar a base, para a base não virar, etc, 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 ela não tem pezinho. Mas ela tem um saiotinho para cobrir aqui embaixo a areinha, né? Para ela ficar aqui bem certinha. Ok? Agora eu vou mostrar você arrematando. É, meu pai se corrigiu Só aqui no tem WhatsApp. seis, Débora. Não tem O kit ele liberou sim, o projeto que ainda está em progresso, tá? oito, não. Tá. Meninas, são seis kits. Fala para ele que não é oito, não. São seis kits. Eu não tenho oito kits, tá? Daí agora a gente vai encaixar a manguinha. Gente, eu falo que é etc, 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 porque tem tanta coisa. Eu guardo tanta coisa nas minhas coisas que vocês não têm noção. Cláudio, você vai falar da pintura da madeira? Vai pintar madeira hoje? Eu não. Então, eu quero pintar madeira com vocês, tá? Alice, era pra ter tido costuras e babados ontem, mas a Aninha foi embora mais cedo e hoje a gente não conseguiu fazer. Mas nós vamos tentar fazer amanhã, tá? A gente tá querendo. Amanhã tá saindo as caixas das Beatrices e aí amanhã à noite a gente libera o projeto da Beatrice, tá? Projeto Free da Melinda. O link tá aqui embaixo. Pra mim já tá aparecendo como fixado, tá? É, o link que tá fixado é o da casinha de bonecas, não do projeto. Não, mas Não. tava projeto free ali, parece que eu li. Kit e projeto free no site. Aí tá o link do site, não o link Ah, do tá. projeto. Mas já tá liberado o projeto? Não, você tá dando fake news.
Ah, então tá bom. Aí você vai deixar todo mundo com ansiedade de novo, perguntando cadê o projeto. Cadê o projeto? Gente, a gente libera, acredita na gente. Vocês sabem que a gente não nega. Aí você vai me deixar com faniquito. Porque você gosta de deixar o pessoal da tecnologia louco. Nubio, o Laércio disse que vai ver se aparece domingo por aqui. Falei com ele ontem, ele tá bem. Mas tá meio corrido lá o trabalho. Ele tá trabalhando várias horas por dia, tá bom? Mas manda um WhatsApp pra ele, ele responde. Já tá no site o projeto? Já tá no site. Eu falei que eu vi o link. Fala pra ele pro seu pai. Eu vou até colocar o banner lá embaixo com o link do site. Ó, Karina Gazola já baixou no site. Põe aí pro link. Eu até coloquei o banner aí embaixo do seu site ali, ó. www.casinhadebonecas.com.br. Acessa lá que o link já tá lá. Vou virar pra cá, pra pôr a outra. E aí vocês vão ver que show esse avental. Você vai fazer o quê? Você quer que eu troque de câmera? Deixa na câmera frontal? Não, acho que pode deixar nessa por enquanto, tá bom? Tá na frontal ou não? Tá na frontal. Tá, não, pode deixar na frontal. Então, tá, se você quiser dar mais um... Não, pode deixar. Eu já vou mostrar o zoom do avental. Ok. Cristina, vai conseguir hoje, Cristina Malafaia. E se você não conseguir... Chama o Fernando no inbox da página aí, eu mando um e-mail para atendimento@casinhadebonecas hoje, que ele manda para você, tá? Para tudo é uma primeira vez, se não der certo, xinga nós que não resolve. Vai tentando. Ah, o Face, a fanpage estava fora do ar hoje. Gente, hoje foi... Hoje foi caótico, misericórdia. Hoje foi caótico, a Face tava fora do ar, eu comecei a live no programa, live no YouTube errado, coloquei a programação errada, começou a live com outro título, teve que fechar, abrir de novo, trocar não sei o que, nossa, hoje foi emoções. Meninas, quem tá dando erro para fazer o download, as meninas orientam a copiar o link e abrir no seu navegador que ele vai. Tá? Ou entrar direto no site e baixar. Isso, tentem fazer pelo navegador. Se possível, também pelo Google Chrome. Eu imagino que pelo Google Chrome deva dar certo. Elisa Andrade, eu queria fazer ela com outro tecido, mas eu acabei não fazendo. Eu não tenho mais aqui. A gente até pode fazer, Elisa, alguns kits, mas não com os tecidos originais. Aquele lá... Acho que eu não tenho nem pra remédio. Eu vi que você pediu a pintora, Elisa. Eu tinha 7, aí eu recebi seu pedido hoje. Você já pegou uma, então só tem 6. O que, que nós vamos fazer agora? Agora nós vamos colocar o avental nela. Ah, bom. Meninas, esse avental é de duas partes. Eu quis fazer um avental pra ela, apesar de ter bastante bolso aqui atrás... Eu quis fazer um avental que lembrasse aquele avental de pintura francesa mesmo, tá? Então, ele é todo forrado, ó, frente e costas, com os bolsinhos aqui. E ele é praticamente igual, praticamente não, é igual, né? Porque se você colocar ele no meio da sua mesa, você tem frente e costas com acabamento, tá? O vestido delas é da mesma forma que Cristiane, exatamente da mesma forma, tá? Mas a gente vai costurar os aventais com vocês. A gente não, a Ana, porque eu tô atolada. Então, aí, ó, a gente colocou, nós vamos amarrar aqui embaixo do braço. Você tá com... Você quer que eu troque a câmera? Você tá amarrando... Ó, deixa eu virar pras meninas... E aí a gente vem aqui e ajusta esse avental, tá? Ele tem que ficar bem em cima do ombrinho. Vou arrumar ele aqui pra vocês verem. Meninas, quem está dando erro, tenta copiar e colar no navegador. Laura falou que você tá diferente de cabelo molhado. Quem? A Laura Souza no YouTube falou que você tá diferente de cabelo molhado. Pois é, Laura, hoje não deu tempo nem de secar o cabelo. Muito. Ah! Não, não, Cristiane, o kit não é free, não. É o projeto que é free. Como é que ficou escrito?
Eu tô verificando agora? Não, não. É o projeto que tá. Quer colocar aqui do lado, Vini? Coloca aqui. O quê? A câmera aqui. Lateral? Okay. É, ó, então eu amarrei aqui. Essa daqui, eu vou pedir pro Vini colocar pra cá. Levanta o bracinho dela. Algumas pessoas conseguiram baixar, outras não estão conseguindo, então... Gente, pelo meu celular aqui, pelo Chrome, deu certo. Pelo aplicativo do Chrome, tá? Ó, levanta o bracinho, esse lacinho vem aqui embaixo, bem embaixo do braço mesmo, tá? Então, eu deixei bastante tecido pra gente poder fazer um lação. Ajusta bem esse lação aqui, tá? Meninas, essa boneca aqui eu fiz ela. Pra quem tá aí pegando molde free. Ah, e como é que será que ficou, né? Não sei, Estela. Mas manda uma mensagem aí pro Fernando pra ver se foi cadastrado alguma coisa errada. Ué. Não entendi por que que deu pra entender. É, meninas, para quem conseguiu baixar e para quem vai conseguir depois, que vocês não vão ficar sem, não. Essa boneca também fica uma graça e vocês podem pegar a explicação do cabelo de outra para fazer uma bonequinha porta-chá, um centro de mesa. Aí aqui vocês põem aqui, ó, tá? Os saquinhos de chá. Se quiser, faz ela mais curtinha ou faz duas camadas, dá para colocar... O sachê de açúcar em cima e o chá embaixo, tá? Então, se quiser fazer uma mesa de chá bem bonita, alguma coisa assim, fica bem legal. Então, eu tô arrumando aqui, colocando um pedacinho do laço pra cada lado, tá? Entendi agora, porque no comentário tá escrito kit e projeto free no site. Aí você entende que são o kit e o projeto que estão free no site por causa do comentário no Facebook. Eu não sei se eu consigo editar esse comentário. Não, acho que consegue. Acho que consegue. Aqui, kits disponíveis, projeto free e kits à venda disponível no site. Pronto. Projeto free e kits disponíveis à venda no site. Pronto. Agora ficou melhor. Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma coisa no YouTube. Colocamos isso. Vamos posicionar aqui a cabecinha dela. Então, eu vou dar um dedo de pescoço. Vou colocar um alfinetão. Vou virar ela de frente pra mim. Tá? Só pra ter certeza que ela já está na posição. Aqui, meninas, eu vou dar um lacinho pra poder... Então, deixa eu dar aquela ajeitadinha. A areia, a gente vem e dá um soquinho de vez em quando. Ok? A gente deve estar na lateral, né? Sim, eu já vou virar pra costurar a cabeça, pras meninas verem. Ok. Só tô dando aquela... Meninas, vocês estão vendo tudo? Aquela ajeitadinha nela, ó, pra gente costurar a cabeça. Ela fica muito gostosa. Eu tô tão focado aqui em arrumar os comentários, ver o link, que eu não tô focado muito na câmera, não. Vocês estão vendo tudo certinho? Faltou alguma coisa? Fala comigo. Acho que tá dando pra acompanhar, né? Meninas, novamente, quem não tá conseguindo... Alguém me pediu alguma coisa... O que você tá falando? A linha, a agulha, Helena Batista? Não sei. Amém, meninas. Amém. Carla Regina. Carla Regina Bortolassi. Manda um e-mail. Não tá aparecendo a cabeça. Vini, tem que subir um pouquinho. Deixa eu ver. Se eu trouxer pra cá, mas eu não vou conseguir costurar aqui. Você trouxe pra aí e deu certo. Branca okay. Letícia, faz 40 dias, 45 dias que eu não consigo abrir o WhatsApp. Tem mais de 450 pessoas esperando eu responder. Então não é uma boa ideia não, gente. Você não consegue costurar aí onde tá agora? Não, então, eu vou tentar.
Você vai tentar? Tá, se não der certo, eu levanto e arrumo a câmera. Ok. Ali. Então, ó. Cabeça, pescoço. Sempre nesse sentido, tá? Sim, Maria Abdala, a gente fez bolso na frente e atrás do avental. Como eu falei, se você quiser deixar ela no centro de mesa, você consegue na sua mesa de trabalho, se você estiver dando um workshop de pintura, você consegue ocupar tanto a frente como atrás, tá? Então, eu fiz o avental dos dois lados. Se não quiser fazer, é opcional, pode não fazer. Já vou tirar isso daqui, tá? Meninas, quem não conseguiu, manda um e-mail pro Fernando agora, tá bom? Que ele manda pra vocês. É melhor mandar mensagem no Facebook mesmo? Onde que fica melhor pra mandar mensagem pra ele? Na fanpage. Na fanpage, Ateliê Casinha de Bonecas. Ou e-mail, atendimento@casinhadebonecas.com.br. Estou na live e não consigo o projeto. Que o Fernando responde já com o link pra você baixar. Ok? Pelo que falaram, a Daniela falou no YouTube, é que tá sobrecarregado, muita gente tentando baixar ao mesmo tempo, é normal que para algumas pessoas dê erro. Então, qualquer coisa, tenta dar um... Vai tentando. E a gente costuma deixar, meninas, hoje até mais ou menos meia-noite, tá? Então, hoje até meia-noite vocês podem tentar. Terminou a live, a gente não tira ele, não. É, gente, sem ansiedade. Ele vai ficar lá por um tempo. Relaxa. Vocês têm tempo. Então, tá vendo, Sueli, que ideia legal? Dá pra fazer um super porta-chá. Vai sim, Pauladão, a gente quer costurar todos os aventais, tá? Gente, pode ser que não seja a internet, pode ser que o site esteja demorando pra responder porque estamos sobrecarregados. Mas temos informações, vai ficar o projeto free até meia-noite. Então, para quem não está conseguindo agora, porque tem muita gente tentando acessar simultaneamente, tenta dar 10, 20, meia horinha que o site deve dar uma melhorada, tá? É isso aí, meninas. Foca aí na aula, tá? Foca na aula, até porque eu vou ter que dar um spoiler da Mari, né? Eu tô apaixonada pela Mari. Mari ou Mia? Então, Mari ou Mia? Marcela é o nome da mãe. Marcela. É. Aí eu não sei. Mia é chique, mas Mari também não é ruim. Eu acho que você podia ter uma boneca chamada Mari e uma boneca chamada Mia. Mas aí você tem que saber, escolher se essa tem mais cara de Mari ou mais cara de Mia. Mas eu gosto dos dois nomes. São dois nomes muito bonitos, inclusive. É, ó, meninas, aqui em cima nós vamos fazer, tá? Aqui em cima nós vamos fazer a alavanca. Ai, Pauladão, eu juro que eu tentei, minha linda, mas eu não consegui entrar mais cedo. Hoje tá difícil. Mas fiquem tranquilas que a gente não vai tirar logo depois, não. Vivi Elias aí, ó, passando o link do atendimento. Obrigado, Vivi. Tá? Então, eu tenho que fazer essa alavanca pra ela ficar... Quando eu botar ela de frente pra mim, ela tem que olhar pra mim. Ok? E aí, a gente já vai arrematar. Fiquem tranquilas, deixa dar uma desafogada, vocês tentam de novo, tá? Gente, deram a ideia de fazer uma votação pelos homens. Pena que eu não sei fazer ou não tem como fazer, mas eu não sei fazer uma votação pra escolherem se vai ser Mario ou Mia. Eu não sei fazer, se eu soubesse eu abri uma votação. Isso, meninas, adorei a ideia pra vocês, tá? Adorei, gostei, todo mundo aí falando que vai fazer a Melinda de presente aí pro Dia das Mães, de porta-chá, fica um super organizador. Fica bem legal, tá? Meninas, o cabelo delas, 70, 75 de altura, dividimos, cortamos no meio. Aqui tá a costura, eu alinhavei e franzi. A gente fez ele, o jeito de preparar é o mesmo que a gente fez da Aurora semana passada. Só que a colagem é completamente diferente. Completamente diferente, tá? Meninas, a boneca de hoje já tem nome, é Melinda, tá? A Mari é a nova, Mari ou Mia, né? É a nova.
Depois que eu alinhavei e franzi, a gente vai fazer os cachinhos. Então eu vou pegar minha tesourinha aqui. É melhor na lateral ainda pra fazer isso? É, melhor na lateral. Então a gente vai pegar aqui, ó. Quando tá muito junto, eu gosto de ir separando aqui de um a um. Esse tá? Eu já até sei. Meninas, não coloca muita força, senão vai desfiar. Isso, tesoura fechada, pressão do dedo na tesoura. Lembra, tá? Tem que ser com jeitinho e não com força. Se aplicar muita força, vai desfiar o tecido. E aí, ó, ele vai sempre enrolar de um em um. Esse eu até lembro. Eu não vou enrolar todo com vocês, porque pra gente não se demorar na live. Como eu falei, a gente entrou bem tarde. E eu ainda queria dar um spoilerzinho de amanhã. Eu acho que eu não vou mostrar a minha, mas eu posso mostrar... O que eu posso fazer pra vocês? Podia... A Mia tem, tá, Débora Nascimento? Amanhã eu vou tentar fazer amanhã, porque eu fiz uma já, mas eu queria muito mudar. Vou ver o que, que eu consigo fazer amanhã à noite, eu trago as novidades. Então, ó, tô enrolando aqui. Alguma dúvida, posso passar? Posso colar o cabelo? Podemos colar, meninas. Gente, o projeto vai estar disponível até meia-noite. Acho que eu devia colocar isso no comentário, né? Sim. Eu vou editar aqui o comentário. Ó, então aqui tô cortando. A máquina de costura que tá na mão da Melinda vai sim, tá bom, Melinda? Vai tudo. Sharon, você pode baixar e depois você imprime, não tem problema não, tá? Tecido do cabelo é o Hair Dolls cor 01. A Ana Marta tá com um problema que as bonecas dela estão olhando para o céu e ela queria que olhasse pra frente. Você tem alguma dica pra dar pra ela? Precisa ver se você não tá puxando muito, Ana Marta, a hora que você tá fazendo a alavanca. Será que não tá puxando demais? Deixa um pouquinho mais solto. Tá? O projeto está no site. O site está anexado aí no comentário. É... O cabelo, meninas, é o... Pera aí, muita calma nessa hora. Esse cabelo, ele é preparado de fábrica, ele tem um pouco mais de silicone, tá? Pra garantir que ele enrola, tá bom? Pedro, tem até meia-noite. Se você não conseguir, cirandeiras, fiquem tranquilas que o Fernando vai pular no grupo da ciranda, tá? Não precisa baixar agora, fiquem tranquilas. Tá bom? E o dia que a gente for fazer madeira, se for caso, a gente libera também. A altura das melindas, deixa eu medir aqui, porque eu nunca sei. Ó, mais ou menos 40 centímetros, tá? Nossa, é gigante. Não é nada. 40 centímetros é enorme. Ó, aí, meninas, onde a gente franziu aqui, vocês estão vendo? Franzidinho, tá? Onde a gente franziu aqui é onde a gente vai colar aqui no topo da cabeça. Então, ó. Ah, ela tem franzinha. Tá mostrando? Tá mostrando. Então eu vou passar a cola aqui no topo. Tá? Ops, que derrubou tudo aqui. Meninas, não se apavorem. O projeto vai ficar free até a meia-noite, tá? A live fica gravada. A gente não apaga a live. Ela tem franjinha. Ó, a Hilda deu uma dica aí, quem não conseguir... Tenta baixar pelo computador, quem não conseguir pelo celular... Tenta baixar pelo computador, depois até meia-noite, vocês têm até meia-noite, fiquem tranquilas, tá? Não precisa correr, não. Vocês gostam das bonecas com cabelo liso ou com cabelo enroladinho? Eu gosto de cachinhos, adoro cachinhos, sou louca por cachinhos. Eu gostei dessa com cabelo liso. Tina Tolelli, a gente tem sim, a coleção Hair Dolls by Cláudia Figueiredo. Eu vou estar recebendo a reposição do 1 e do 4, que já faturou, eu acho que até sexta, segunda-feira chega. Agora, ó, vocês viram que eu separei? Aqui, ó, separei aqui duas mechas aqui na frente, tá vendo? Tá? Uhum. E peguei esse tanto aqui atrás. Vou levantar ele pra cima e vou passar cola em toda essa parte aqui pra tampar todinho meu cocoruto, tá? Bem na nuca dela. Isso, eu vou com ela toda aqui.
Você não vai deixar até ela onde tá o meu furinho. Você não vai deixar ela ter entradinhas. Não. Ela ainda não está calva. E aí, ó, a gente vem acertando ela aqui pra colar, ó, tá vendo? Mas relaxa que a hora dela chega. Brincadeira. Meninas, sim, assim que eu despachar, terminar e for finalizar o projeto das Beatriz, que eu vou finalizar hoje, tá? Eu não consegui finalizar ainda, mas ele vai ser finalizado junto com as caixas que começam a sair amanhã e os kits que começam a sair na segunda-feira, tá? Amanhã a gente tá montando. Então, eu vou liberar o projeto da Beatriz, sim, tá? É que é muita coisa pra tia fazer sozinha. Vocês têm que ter dó de mim. Vocês têm dó de mim? Não, né? Nem cadinho. Aqui é bem legal. Isso é importantíssimo. Sabe aquele cabelo que a gente deixou aqui? Vê se tá mostrando bem, Vini, aqui. Tá mostrando bem, meninas? Tá, eu tô olhando aqui. Pra mim tá mostrando bem, só que eu não sou bonequeira. Meninas, dá ajuda, dá apoio. Tá bom? Tá bom ou não tá bom? Vê se tá legal. Esse cabelo que a gente separou aqui, ó, nós vamos fazer um penteadinho nela, ó. Vocês estão vendo que eu ponho a minha mão aqui e faço aqui, ó, ele curvadinho pra trás? E é nessa posição que eu vou colar ele, tá? Então eu vou fazer uma mecha girando sobre ela mesmo. Eu acho que quando você fazer do outro lado vai ficar mais fácil de ver também. Sim. Você coloca... Pra cá. Você coloca quantos dedos pra dar a dobrada? Você coloca 4 dedos e dobra? Ah, eu ponho um apoio aqui na minha mão. Eu fiz pra mostrar com o dedo, mas geralmente eu nem faço. Mas eu vou fazer de novo. Esse projeto é maravilhoso, meninas. Vocês vão amar fazer ele. Ele é muito gostoso de fazer. Tem avental... Esse aqui é esse avental é um pouco mais elaborado? É, mas tem avental mais simples. Vocês têm... 3 modelos de avental, tá? Que vocês podem escolher e misturar um com o outro e mudar. Tem 2 modelos de cabelo pra fazer, tá? Pra vocês fazerem aí. Parece que você pega os cabelos mais de baixo e vai jogando por cima do de cima pra ele ficar enroladinho, né? É, na verdade você tem que ajeitar ele aqui, Vinícius. Vai vendo aí pelo vídeo, ó, tá vendo? Uhum. Ajeitar ele aqui e aí você virar ele aqui, como se você tivesse feito uma escova nela aqui pra trás. Entendi, eu acho. Mas o processo de ajeitar o cabelo, ele tem que ser bem tranquilo. Ele não pode ser feito uma coisa corrida, não. Pra ele ficar bem bonitinho, bem assentadinho. São... né, as tiras do tecido cortado, então quanto mais assentadinho, mais bonitinho ele fica aqui, melhor ele fica. O legal é que depois quando coloca o chapéu, parece que tá o chapéu que tá dando esse efeito, né? Tá bem. Sim. Legal. Meninas, quem não conseguiu, não se desespere, voltando, vai ficar até meia-noite. Se ainda assim não conseguir, manda um e-mail lá pro atendimento. Estava na live e não consegui o projeto. Esse cantinho aí, você tá com a mão na frente. Arrumando. Ainda hoje. É que eu preciso arrumar, filha, pra ela ficar bonitinha aqui. Tá bom. Aí eu vou colar ela aqui, tá? Não vou brigar com você. Tá tudo bem. Obrigado, meninas. Obrigado. Obrigado aí pelo elogio. A gente tem que se ajudar, né? A gente vai se ajudando. Gentileza gera gentileza. Então, eu quero ver se toda semana eu vou trazer um projetinho free pra vocês, tá? Pelo menos um. Na semana que vem eu já preparei... Eu tô preparando a coleção das Matilda, que eu queria fazer semana que vem. E aí eu já tô preparando uma outra bonequinha também, que vai ser... Matilda vai ter projeto free, projeto não free. E aí tem uma outra bonequinha também, que vai ser projeto free, projetinho novo, pra gente fazer muito, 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 porque ele vai ser muito versátil, tá? De que material é o cabelo? A Carmen tá perguntando. É, Luciana Belaparte, eu tenho as tintas branca, vermelha e preta. Agora, as outras, a da boquinha, sem previsão de chegar, a minha querida Mayara conseguiu lá em Brasília pra mim, só que ela comprou tudo que tinha na loja, porque a minha tava acabando.
Pra mim, ela só conseguiu 3, que não é muita coisa. Aqui nós vamos amarrar. Eu não preciso aqui, eu posso fazer o meio rabo de cavalo solto, tá? E aí, eu não preciso aqui, onde que eu... Aqui. Eu não preciso aqui, deixar ele muito pesado, nem amarrar com o negócio. Eu vou deixar ele mais solto, tá? Vocês precisam ver ela toda enroladinha, depois eu vou virar ali. Hã? Você tá deixando o quê mais solto? O cabelo, ah, o meio rabo de cavalo dela, ó. Bem soltinhos, pra vocês verem ela aqui de frente. Porque se eu puxar muito ele, ele puxa, ó, se eu puxar muito, ela fica caruda. Você tem que deixar ele descer. Ela vai ficar feia, então eu deixo ele soltinho aqui. Tem que deixar o rabo de cavalo soltinho, não puxando muito o cabelo e nem deixando ele muito pra frente. Deixa como se tivesse solto. Sim. Acabou de passar condicionador, saiu do salão, fez hidratação, tá? Maravilhoso. Tá bala. Eu estava doido pra ir na Denise sábado. Ai, nem me fala que eu fico com vontade. Eu também virei fã de salão. Então, ó, vou dar um lacinho aqui e usei uma fitinha de voal, tá? Pra quem não sabe, eu também tenho cabelo longo. Inclusive liso. Igual da mãe. Parecido com o da minha mãe. Eu tenho cabelos longos e lisos, parecido com o dela, só que os meus são pretos. Nunca pintei meu cabelo. Meninas, pra quem é de Portugal e tá perguntando do Hair Dolls, tá? Eu sei que tem algumas das meninas daí que vendem, que acompanha a gente aí na live. Meninas, quem tem loja em Portugal e vende, se manifeste. Que eu sei que vende, tá? E aí, ó, nós vamos colocar a boininha dela, porque todo bom pintor, né, tem que ter uma boininha. Aqui, meninas, a minha não tá aqui, tá? Mas vocês podem fazer o acabamento com botão. Eu vou virar a minha, já mostra? Pera aí, Vini. E eu vou pedir pro Vini mostrar. Então, vou mostrar a minha pronta de costas na câmera frontal. E aí, você coloca aqui as duas, uma do lado da outra. Calma, calma. Respira. Eu tenho... Tô respirando. Meninas, vão... Tá, eu acho que tá bom. Eu acho que tá bom assim. Tentar não dar muito zoom pra fora. Tá bom assim? Tá dando pra ver? Ó, então aquela lá pronta. Só que o meu... Ixi, Vini, eu fiz um negocinho meio ruim. O que você fez de ruim? Ali na sala, pega um pouco de enchimento pra mamãe. Eu já levei lá pra eu encher. É um cesto branco. Cesto branco, tá. Isso. Meninas? Ah, qual sala? Achou? Essa daí, filho. Cesto branco, achei. Isso aqui é o cesto inteiro ou só o enchimento? Só uma mão de enchimento. Só uma mão? Tá bom. Uma mão não é uma medida muito boa. Ok. Tá bom. Uma mão não é uma medida nada ideal. Deixa eu ir de uma forma aqui. Isso. Pronto. Pronto, voltando. Então, ó, se você quiser dar um zoomzinho nela aqui e depois voltar pra cá. Voltei. Você tá colocando enchimento na boina aí? Eu tô, pra ela ficar cheinha. Então é uma opção. Ah, você tá fazendo escondido. Não, eu já vou mostrar pras meninas aqui. O que eu falei, mostrou de costas, deu um zoomzinho? Calma aí, deixa eu dar um zoomzinho na da esquerda e depois dar um zoomzinho na da direita. Ó, essa aqui... Não, a minha não precisa, porque ela tá feinha ainda. Nós vamos ter que mexer nela. Essa aqui é ela, pronto. Zoomzinho, eu vou dar duas aqui, ó. Desceu. Subiu, perfeito, pronto. Agora a gente pode voltar pra nossa. Ô, mimos de pano, tá faltando o molde da boina? Se tiver, você me avisa, eu atualizo o molde lá, tá? Contrata o Vini pra casinha. Se ele soubesse. Tá vendo? O Vini é muito bom, gente. Ó, tá vendo? Então, meninas, alguém falou que não achou o molde da boina. Depois eu vou dar uma olhada. De repente, eu espero que o Fernando tenha liberado as melindas todas, não só a costureira. Mas... Nosso cabelo ainda não tá cacheado, né? Não, nós vamos fazer agora. O cabelo ficou diferente porque não tá cacheado, vai ficar igual. Relaxa. Aí, ó, aqui vai um botãozinho, tá? Aí, e onde? Eu coloquei, ó, põe na quina de cima agora. Ah, tá, é porque você não tá mostrando. Você tá falando que tá aí, só que não tá. Pronto, agora tá. Lateral, já viemos na lateral? Pronto, agora mostra do zero.
Ó, então aqui, meninas, toda vez que eu vou fechar, a gente deixa esse buraquinho aqui, onde vai chegando, tá? A gente deixa ele abertinho, tá bom? Pra colocar aqui um botãozinho pra dar acabamento, igual a gente fez do outro lado, tá? E aqui... Já se olha, eu não vi toda a pergunta. E aqui a gente vai colocar um pouquinho de enchimento, bem pouquinho. Dona Miriam, acabaram de me avisar, eu vou arrumar o projeto. Tem a bolha no projeto, sim? Jesus, gente, calma que eu vou ter que ver o projeto, peraí. Eu tô achando que... A Fabiana Toledo falou que tá junto com o avental. Vê se vocês não baixaram a melinda errada. Foco. Não é pra baixar a melinda costureira, é pra baixar todas as melindas. Isso, é um gomo, ela tem 6 gomos. Jesus Cristo, tem sim, não tem? Ai, que desespero! Aí, meninas, onde eu costurei aqui, ó, onde eu juntei, tá? O meu viés, eu vou deixar ele lá pra trás. Se ela tiver muito cheinha, que foi o caso aqui, ó, eu vou diminuir um pouquinho, tá? Vou tirar um pouquinho de enchimento. Acho que foi engraçado com a boina cheinha. Ela ficou um pouco engraçada. Meninas, a costureira tava liberado, mas vocês baixem aí melindas, tá? Quem baixou todas das melindas tem tudo. Inclusive as gomas. Baixei todas, isso. Os dois estão gratuitos. Da costureira já tinha. Com a boina muito cheinha, sabe aqueles negócios de banho que você coloca? Touca de banho. Sabe touca de banho? Ficou parecendo uma touca de Mateus, banho. Matheus, gente, esse dia eu cheguei lá em casa, ele não pode contar, vai que ele tá na live, né? Meu filho com uma touca de oncinha fazendo hidratação na cabeça, é o outro cabeludo. Eu rachei de dar risada. Eu nunca fiz isso, acho que eles nunca me viram fazer isso. Mas eles são mais vaidosos que eu. Touca. Eu sou meio relaxada, eu não passo creme no rosto, eu sou horrível. Falta o Vinícius mostrar seus longos cabelos. Ai, eu sou tímido. Eu sou tímido. Ó, aí aqui esse viezinho eu gosto de dobrar aqui para daqui na frente, tá? Nessa frentezinha. Viés é essa aba da boina? Não, essa é a aba. Ela ainda tá muito cheia. Pera aí que eu vou tirar ela mais. Ela tá muito cheia. Parece que ela... Sim, tá muito cheia. Vocês estão vendo, né? Tá muito engraçado. Pera aí. Para, Vinícius, de me zoar. Você fica me zoando. Ai, para. Pronto, vou colocar só aqui atrás. Bem pouquinho. Daqui a pouco ela tá desistindo da ideia do enchimento. É, Fernando, se você... Quem baixou, meninas, o projeto certo, porque tem um que é só da Melinda Costureira e um com todas, fala pra mim quantas folhas tem. Gente, a Hilda falou que a boina tá na página 5 do projeto, pra quem não tá achando. Pronto, agora sim. Página 5, pelo que disse a Hilda. Meninas, e aí aqui a gente pode colocar um pontinho de cola, tá? Na testa? Mais ou menos isso. Pra colar a testa dela, coitada. Vinícius, então aguarde isso lá. Ô Pedro, o dia que a gente chegar a 1000, o Vinícius aparece. Ele é tão lindo, Pedro. Coitada, tá colando a testa dela, gente. Pensa no menino lindo, mas toda mãe fala isso, né? É, viés de mãe, né? Cadê a Ciranda, Pedro? Alguém tem que achar a pessoa linda. Aí criaram a mãe. Vou dar uma dobradinha, põe um pontinho de cola aqui. 8 páginas, meninas. O pessoal tá respondendo. O projeto completo tem 8 páginas. Pera, tem 8? Tem gente que fala que são 7 páginas, tem gente que fala que são 8. Acho que deve ser 8 com a foto. Talvez. Deve ser isso. Eu vou abrir no meu celular e vou confirmar, porque eu baixei no celular. Olha como eu sou dedicado. Olha. Tem 8 páginas com só a que foto. Com a foto, né? 8 páginas com a foto. Então seriam 7 páginas de projeto, que a foto dá pra ver pelo celular. E né? Realmente... Na quinta página, sem contar com a foto, então na verdade é a sexta página, na quinta página após a foto, é, quinta, tá a boina. É, quinta, é, página 6, folha 5, não, folha 5, página 6. É, isso aí. Depois da foto, conta 5 que tá a boina. E aí, meninas, agora nós vamos cachear tudo.
Tá embaixo do peito avental. Ok. Não posso dar spoiler da Ciranda. Até porque eu só vou fotografar as fotos oficiais dela. Tá embaixo do peito avental. Se achar o peito avental... Mas eu adoro. Parece uma florzinha. Que fofo. Você lembra deles, Luciano Lopes? Você viu eles aqui no Work Free? Não. Oi, Glorinha. E aí, eu tô aqui cacheando. Tá, meninas? Calma com a boneca, bater a boneca. É pra sentar a areia. Você já tá... Até a gente... Obrigada, Vivi. Parece que a pessoa tá brava, né? Ela começa a bater com força a boneca na mesa. Vê, Sandra Almada, o lançamento vai ser amanhã. Eu quero todo mundo na live, porque eu vou fazer uma promoção zona amanhã, que não vai ser só para os cirandeiros, não. Algumas coisas vão ser só para quem é da ciranda, mas eu vou fazer uns negocinhos que vocês vão amar. Gente, o lançamento é amanhã, não é hoje. Só que eu vou contar um negócio para vocês. Tipo, vai ter muito pouco de cada um, porque nós não estamos recebendo tecido. Ó, então eu tô cacheando. Belê. E aí é só cachear tudo, tudo, tudo. Ó, esse aqui na hora que eu fui cortar vai estar dobrado. Acho que o Vini vai virar bonequeiro. Gente, eu vou falar que esse negócio de artesanato não é genética, tá? Eu sou filho da Cláudia, mas esse, o artesanato não veio de junto, não. Olha, que carinha mais fofa, meninas. Quanto mais a gente vai fazendo, mais eu vou me apaixonando. Tá? E aí eu acho que eu vou abrir aqui minha gaveta, ó. Dá pra colocar aqui as nossas canetinhas Micron, os boleadores. Pera aí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Dera pra ser cinco, viu? Viu, Adriana? Mas nessa daqui tá costurado com seis. Faz com seis, então. Arruma aí. 5 ou 6? 6. Tá, então aqui, além disso, ó, canetinha Micron, dá pra você colocar bastante coisa. Tá vendo? Porque ela precisa ter peso e precisa ficar, senão ela vai pesando à medida que a gente vai colocando as coisas. Quando você vai martelando a boneca na mesa. Tá. A pessoa acordou de... Não sei se tem kit ainda, mas temos 6 kits costurados com base com tudo. A vamos... gente vai pra frontal agora? É, vamos pra frontal. Tá. Então tá bom. Estamos na frontal. E aí? A boneca tá muito pra frente. Ô, Neiva, eu gosto de cachear o cabelo antes, tá? Mas nem sempre dá tempo. Então, quando não dá tempo, dá pra cachear depois. Esses dias eu montei uma das bonecas da Ciranda que eu tô montando. Vou contar um negócio pra vocês. Eu cacheei o cabelo depois, porque não deu tempo de eu cachear antes. E aí, o que que eu fiz? Eu peguei um tecido que eu tinha, não era 100%, ele era meio... Ele tinha um pouco de poliamida, meio sintético, e fiz tipo aquela cobertura de cabeleireiro, sabe? Quando a gente vai cortar o cabelo... Pra cachear e não sujar muita boneca, tá? Eu vi que alguém comentou aqui que tecido de cabelo é esse que não desfia. Provavelmente é porque você tava enrolando e desfiou. Gente, na hora que for fazer o enrolamento do cabelinho, é jeito, tá? Se você aplicar muita pressão na tesoura no tecido do cabelo, ele vai desfiar. Tem que ser com jeitinho, não pode fazer muita força, tá bom? Sim, os aventais a Ana vai fazer com vocês, os 3 aventais, tá? Promessa, acredita em mim. E aí, eu não devia mostrar isso que tá aqui atrás, vocês estão me vendo? Não devia, mas eu não vou resistir. Isso é um spoilerzinho do que vem amanhã. Essa daqui é a roupinha da Mia, ou Mari, a gente tem que resolver, né? Você sabe que você não tá mostrando aí, agora sim. Então, o que eu tenho que mostrar de pouquinho? Ela vai ter um guarda-roupinha, também vai ter um Moisés, uma malinha de viagem, um botãozinho de pitop. Parece um macacãozinho de neném. Mas ela é a neném da Marcela, né? Ah. Olha isso.
com o pezinho e tudo. E ela tá grande. A fraldinha pra esse macacão. A roupinha de festa. Tá. Tem mais uma roupinha dela. Essa daqui eu ainda vou dar uma bordadinha, tá? Eu não sei se dá pra ver tão legal, porque... Não, mas não é pra gente mostrar muito, não, gente. Isso aqui é um spoilerzinho que eu não devia até estar dando. Então eu vou tirar o zoom, Tira o zoom, já não dá, não. Já não vai ter mais, já não vai ter mais. Tá, eu sei que vai ter alguns enxovais aí que a gente vai fazer. Já parei vai de ter, focar. Vai ter malinha com zíper. É, vai ter um Moisésinho pra colocar ela deitada. Eu não vou mostrar, não, Ana Bernardina. Eu não vou mostrar, não. Ela troca de roupinha, a bebê da Marcela, tá? Ela tem rostinho articulado, braços e pernas articulares. E ela é... Esse é o mãezinho. Coisa mais linda do mundo. Estou completamente apaixonada. Meninas, uma noite abençoada, tá? Amanhã a gente volta. Fala pra mim quem tá aí na live. Vocês querem que eu faça a Mia amanhã com vocês? Ou que a gente faz a madeira da Melinda? É, porque a gente ainda não terminou a Melinda, né? A gente Sim. fez a boneca, mas a falta a boneca as tá pronta, falta a madeirinha. Aí a gente tem que fazer a parte 2 da Melinda. Só que amanhã é dia de lançamento. Então, vocês preferem que a gente faça o lançamento amanhã mesmo e depois a gente termina de pintar as caixinhas? Ou vocês querem que a gente pinta as caixinhas e dá uma adiada no lançamento? Acho que ninguém vai querer adiar o lançamento, mas tudo bem. A Mia. É, o pessoal quer ver a Mia. Márcia, se você não conseguir, você... Manda um e-mail pro Fernando. Tá? Tá, então vamos fazer a Mia amanhã e aí na live depois da Mia a gente termina com a... Melinda é o nome dessa? Com a Melinda, isso. A gente termina com as madeiras. Com as madeirinhas da Melinda, na verdade, né? A Melinda já tá terminada. É, mas... a Melinda tá prontinha. Ó, meninas, sempre aqui, ó, sempre procura deixar... Às vezes, quando eu for fazer o cabelo da Marcela, eu usei uma outra técnica diferente dessa, tá? Pra fazer o penteado dela. Mas é bem legal a técnica que eu usei lá no cabelo. E sempre deixa ele sempre puxadinho aqui o cabelinho pra frente. Nunca esticadinho pra trás. Tá bom? Então amanhã a gente volta com a Mia. Meninas, um beijo grande. Uma noite abençoada. Fiquem com Deus e até amanhã. A gente vai tentar entrar às 19h30, tá? É, pra não ficar muito tarde pra Portugal, tá bom? Beijo no coração, amo vocês e até amanhã. Bye!